Bom dia para você que está chegando agora na TV Cenário. Plantão de notícia urgente aqui. São exatamente, nesse exato momento, 11 horas e 35 minutos. A gente vai ligar para você que está chegando agora, para dona Sara. A dona Sara é a mãe daquela jovem de 14 anos que estava internada aqui no Hospital Regional em Ferrari de Vasconcelos. Vocês lembram que acompanha aqui a TV Cenário? Onde a filha dela quebrou a clavícula, estava internada há muito tempo no Hospital é, Regional e. O hospital regional até aquele momento não tinha feito a, a operação. A mãe dela, a dona Sara, né, entrou em contato conosco no dia seguinte, dizendo que o Cross de Ferraz teria transferido ela, uma do encaminhamento de transferência para ela, para o hospital de Mogi das Cruzes, para hoje ser operada. Infelizmente, chegando lá. É, eu vou tentar falar com ela ao vivo aqui na, no celular. Que parece que o hospital não está nem sabendo sobre essa transferência dessa moça que está sofrendo com a cravícula quebrada no hospital de Mogi das Cruzes. Vou tentar falar com ela aqui. Na Sara. Isso ela atende? Vai marcando seus amigos aí compartilhando. É importante você compartilhar. Deixa eu ver se ela consegue atender a gente. Ela está agora, como eu disse para vocês, né? Desesperada no hospital de Mogi das Cruzes, sem atendimento. Eu estou tentando ligar, vou ligar no, no celular, que é melhor, porque eu estou no WhatsApp. Vou tentar ligar no celular que é melhor para ela. Dona Sara. Para vocês que não estão acompanhando esse caso, como eu disse, essa senhora está com a filha dela, internada, estava internada no hospital. É, de Mogida em Ferraz de Vasconcelos Hospital Regional e ela está chorando muito ela acabou de ligar para a gente para que a gente fizesse né uma ajudasse ela nessa questão da filha dela que acabou de que ela, ela sofreu um acidente que quebrou a clavícula. Né? E nesse exato momento, ela teria que ter sido transferida para Moji, onde ela está nesse exato momento. E aí, a gente está tentando falar com ela, que ela está desesperada, sozinha lá. E a gente fez essa live para pedir para a prefeitura da cidade, eu sei que está todo mundo aí, ponto, ponto facultativo, para que eles possam tomar providências nesse exato momento. Deixa eu falar com ela, a dona Sara, para ela atender aqui. Né? Vai compartilhando. Dona Sara, entra ao vivo comigo. Eu tô ligando para a senhora, pode atender, viu? Deixa eu ver se ela consegue. Vou tentar novamente aqui. É porque ela está sozinha no hospital, gente. Às vezes ela não consegue atender o telefone, né? Vamos ver se... tentar mais uma vez. Marque você que está assistindo o programa as autoridades da nossa cidade, prefeita, deputado, vereador, porque é para isso que serve o grupo cenário de comunicação. Ela ligou agora para a ver se ela consegue atender aqui. Dona Sara? Oi. Tudo bem? Não, não tá muito bem, né? Nós estamos ao vivo aqui na TV Cenário. Explica o que está acontecendo. Sim. Eu tô ligada com o senhor de novo, em nome do seu Jesus, me ajuda. Chegou aqui, Mogi, na sua casa de Suzano. Eles não mandaram nem o papel do Cross pra cá. É Suzano? É Suzano ou Moji, É Mogi, é que eu tô muito nervosa. É Moji? Meu filho está morrendo de dura aqui numa fala de espera que ninguém quer dizer surpresa pra ela. Calma, senhora. Fique calma, depois. Deixa eu só entender, se a senhora chegou aí e disseram que se a senhora teria o, o encaminhamento da prefeitura da cidade e aí não tem nada. Não horas hora, demorou a ambulância, chegou 11 horas, não tem nada de papel da minha filha aqui, não tem nada de prosa aqui. Aquela doutora Simone agora tá ligando no meu celular, mandando eu procurar um doutor que nem aqui está. Meu Deus do céu. E a, e a sua filha, como que tá agora, nesse exato momento? Ela tá com dor, né? Agora o um segurança chamou a atenção da auxiliar de enfermagem que veio com a gente, porque enquanto eu tô correndo atrás disso, ela tem que ficar acompanhando minha filha, que tá passando mal. Vem ah. passando mal na ambulância, vomitando e morrendo de dor. Eu não sei mais o que eu faço, meu Deus. Calma, senhora, calma. Ó, nós vamos agora, nós estamos ao vivo aqui na TV Cenário. Fica tranquila, né? Quero pedir para vocês que estão nos assistindo ao vivo aqui na TV Cenário, o Marque Prefeito, o Marque Deputado, o Marque Vereador, essa senhora, a dona Sara, está com a filha dela, da Santa Casa de Mogi das Cruzes, para ser atendida. Ela foi transferida de ambulância do hospital para ser atendida e operada na cidade de Mogi. Infelizmente, infelizmente, vocês acompanharam o sofrimento dessa mãe, está agora lá em Mogi. E ninguém consegue dar atendimento dizendo que não tem encaminhamento nenhum da prefeitura da cidade de Ferrari de Vasconcelos. Então eu quero pedir de fato para a prefeita da cidade, deputado, vereadores, eu tenho contato dela. Se vocês quiserem o contato, eu vou finalizar essa live, vou finalizar esse programa emergencial para que vocês entrem em contato e resolvam este caso. É para isso que serve o nosso veículo de comunicação para que você que tem algum problema entre em contato e a gente de alguma maneira tenta ser o porta-voz entre você e o poder público. Para a gente finalizar, uma senhora, a dona Sara, está agora com a filha dela de 14 anos, ficou internada por vários dias no hospital de Ferrar de Vasconcelos. Para poder ser operada da clavícula. Disseram que aqui no hospital não fazem essa cirurgia. Por muita briga e insistência, nós conseguimos. E ela disse que a prefeitura teria encaminhado essa jovem para Mogi das Cruzes, para poder operar pelo cross. Chegando lá, eles não têm nem a ficha, não sabem nem o que está acontecendo, porque, segundo a mãe, não foi encaminhado nada da prefeitura da cidade de Ferrari de Vasconcelos para este hospital. Vocês viram o sofrimento? Da mulher, isso não é sensacionalismo, isso aqui é verdade que a gente trabalha. Então, nossas autoridades aí, por favor, entrem em contato agora com o Hospital de Mogi das Cruzes. TV Cenário: o nosso compromisso é com a verdade.